Essa aí é enterrada também aqui. É. Pra cá. Na beira, né? Um pouquinho pro meu tudo, né? Que carro é do senhor lá, esse carro? Não, é do meu irmão aqui, esse do. Esperando uma mulher de ré aqui na porta. Aqui. Ali abre. Ali, ah, ali abre. Mas ali tem, só tem essa descidinha aqui. Uh-huh. E uma outra ali também. Mas ali abre tudo. Entendi. Quase que compensa, porque aqui tem uma subidinha também. Já ajuda, é. Aqui só desce praticamente.